Cachorro é bravo, é? É nada, Billy. Nossa, tava quase no meu tornozelo. Não, Billy. Oxi. Cheguei muito cedo? Bem-vindo. Não, sempre bem-vindo. Abraço. Um abraço de longe, né? É, a distância, né? Um pouco, mas fica à vontade. Você tá em casa sempre, viu? Fazer um cuscuzinho, viu? Pra você comer. Eu pensei que era o almoço já. Não, um cuscuzinho. Porque tem que ter substância pra trabalhar. Aí cuscuz, né? Você é pernambucana, claro, claro. Pra trabalhar de manhã. Tô vendo a cuscuzeira ali. Aqui, ó. Legal. Para trabalhar no pesado tem que ter cuscuz de manhã. Legal. Bom dia, Biscuit. E aí, eu sempre empaco na cozinha, desculpa, viu? É, a cozinha é sempre mais interessante. É o melhor lugar da casa, né? Aqui. E aí, vocês vão tomar café ainda, né? Vamos tomar café, Chico. Estamos preparando aí para tomar café para começar aí a semana aí, né? Legal. E você acostumou com cuscuz ou você prefere? Pô, acostumei. É bom, né? Quando eu fui pro Nordeste pela primeira vez em 83, 84, onde as comidas que mais comia lá era cuscuz. Pois é, todo lugar do Nordeste tem cuscuz, né? Uma das coisas que eu mais enjoei de Recife, do Nordeste de Olinda, que eu fui direto pra Olinda, foi de comer macarrão com cominho e colorau, cara. Com cominho e colorau? É. O cominho. Mas aí, nossa, hoje em dia eu vejo cheio de cominho assim. Até como a comida, mas não é o meu. Não é o preferido, né? E eu gosto do cominho, gosto do cominho. E aqui te gosta, porque é da região dela, né? Sim, criada, sim. Com esse tipo de tempero. Aqui é mais criado com alho, né? É, aqui não tem essa coisa não, é. E lá. É cominho tudo. Lá é muito forte. O Kit, lá em Pernambuco também usa. É, como fala? Coentro? Coentro. Bastante. O coentro é. Uhum. O cominho eu tinha esquecido, é verdade, é usa assim. Usa assim. É o que é. Legal. Comida. Bom, então eu vou sentar ali na mesa e depois a gente fica vai mostrar a casa, é isso? Fica à vontade. Fica beleza. À vontade. Da outra vez foi você que mostrou na live, hoje vai ser o biscuit, tá bom? Cozinha, né? Você deixa ele falar? Fica à vontade, lógico, eu que não vou. Eu fui intrometida daquela vez. Mas foi bom. Faz questão, ó. Ô, Biscuit, no outro vídeo a Kitty falou que casa de ferreiro e espeto de pau, né? Não, foi... casa de espeto, ferreiro de pau, né? É. Ela trocou as bolas. Então, vamos mostrar a casa do construtor com terra. Biscuit, você tem um lugar que você quer começar? Ou... Não, qualquer lugar, Chico. É, vamos lá fora então, eu queria, eu fora, pensei uma coisa. Opa, eu quero perguntar pra você como que é escolher o terreno, né? A história. Sim. De, assim, você vai construir uma casa, você imagina que você vai ver. Quando você vai construir uma casa, bom, Chico, é você ver a posição do sol, né? Uhum. E aqui no caso a gente conseguiu fazer isso, que ela pega sol praticamente o dia todo. É. Então, principalmente a iluminação da casa, que é muito clara a casa. Uhum. Você vê que a gente está desde manhãzinha aqui, você vai chegar às 6 horas da noite, se o sol estiver se pondo ali, ainda está... Então, aí você colocou aqueles vidros ali em cima, né? Então, que é justamente... esses vidros a gente colocou mais para dar claridade na casa, né, Chico? Uhum. Porque você vê que como ela fica clara. Então, aí você, como constrói com terra, eu imagino que você tenha que pensar também a disponibilidade de terra perto, né?
Sim, então, porque hoje em dia terra, todo lugar tem terra, né? É, por mais que é porque o terreno seja plano... Mas escuta, é porque a gente mora na zona rural, né? Sim. Agora o cara... Ah, sim, se for morar na cidade, você vai ter que comprar terra, né? Pois é. Que terra não é caro também, né, Chico? Dá pra comprar terra? Dá pra comprar terra tranquilo. Uh-huh. O ano passado a gente fez uma obra lá no Termas do Vale, que é um parque aquático que tem aqui em São José dos Campos, uh-huh. E lá não tinha terra, né? E daí a gente teve que comprar terra, mas a gente pagou em torno de R$200, 20 metros cúbicos de terra. Isso dá para uma casa? Dá para uma casa tranquila. Tranquilo? Dá. Ah, beleza. A gente fez, ainda sobrou bastante terra lá ainda. E lá a gente não fez só pau a pique, né? A gente fez lá também o super adobe, né? Sei. A gente ficou um ano trabalhando lá e fez várias coisas lá também. O biscuit, então, a primeira coisa, né? O terreno tá nu. Sim. O que que você faz? Então, quando o terreno tá nu, a gente chega, a primeira coisa que a gente faz é marcar onde é que vai ser a casa, né? Uhum. Converso com o futuro morador da casa e mostro para eles algumas coisas que tem, principalmente em relação ao sol, né? Uhum. Em relação ao sol, como é que vai ser a casa, se ele vai querer fazer um platô na casa. Porque a maioria dos lugares que a gente trabalha é área rural, né? Uhum. Então não precisa, não tem regulamentação da prefeitura, né? Essa casa que a gente está fazendo lá mesmo, você vai ver que o terreno é um terreno plano, mas a gente precisou passar a máquina lá, porque por mais plano que ele seja, ele tem um desnível, né? E daí quando a gente foi com a máquina lá, só da máquina arrumar o desnível foi o tanto de terra que a gente precisava para fazer a casa. Para fazer a parede? Fazer tudo, né? Para fazer tudo. Você vai, na hora que a gente for lá, você vai ver que a gente fez a parede e aterrou a casa por dentro, que a gente deixou a casa um pouco mais alta que, uhum. que a parte do chão. É, para isolar, é, né? É, para isolar a casa. E ainda está sobrando terra ainda, que vai ser a quantia certa que a gente vai ter para na hora que a gente for fazer o reboco agora. Uhum. Essa terra vai dar para fazer tudo. Ô biscuit, mas assim, eu imagino, né? No, quanto menos você mexe na topografia na terra, do terreno, sim. mais seguro você fica, né? Sim. Que por menos que você mexe, você tem que mexer um pouco nela, né? Mas se, por exemplo, você nunca... Você pode, se você quiser também, você pode fazer. Você... Subir em cima de palafita. Tipo assim, o dono da moradia vai falar... Não, eu não quero que você mexa no terreno. Vamos fazer assim. Dá pra fazer. Em cima só de que pilotir. A casa vai ter que ficar nivelada dentro da casa. A casa não tem sim. como a casa ficar. É, não, mas aí você pode fazer desníveis, então, né? Então, daí você pode fazer desnível. Como eu já fiz já algumas coisas, que o nosso terreno aqui é muito íngreme, né? É. E daí a gente construiu uma casa aqui no condomínio que tem perto aí, a gente fez ela em dois patamares, né? Mas encarece um pouco isso, cima, né? Fez a parte de baixo. Encarece um pouco mais, né? Sim. E daí a gente teve que fazer uma taipa de pilão como arrimo dentro da casa. Ah, é? E daí essa taipa de pilão ficou, até ficou bonita a taipa de pilão. Foi um projeto do Piva que ele fez e a gente executou a obra. E daí ficou acho que 1,5 metros de altura dos quartos para a sala e pra cozinha. Sala. Né? E daí a gente fez uma escada, ficou bem legal o lugar. Uhum. E esse lugar foi um lugar que a gente praticamente quase não mexeu com a terra, né? A gente só mexeu com a terra para tirar a terra do barranco para construir a casa. Ah, do barranco aí era para... Então, uma coisa foi juntando e fazendo a outra. Qualquer jeito, né? Teve que mexer na terra, né? Teve que mexer um pouco na terra, né? Porque não tem como, né? É, vai construir com terra, né? E outra terra, a casa não pode ficar encostada no barranco também, né? Claro. Ela tem que ter um espaço, pelo menos lá ficou, acho que um espaço de 1,5 metros. Você fala isso de ficar longe do barranco por qual motivo? Pela umidade, né? Uhum. Porque senão acaba, chega na época da chuva, como a... Ali não seca aquele lado. Chove muito, a terra vai captando a água e se a parede está encostada no barranco, a umidade vai começar a passar para dentro da casa, né? Tá certo. Por mais que você impermeabilize, mas a água não tem como, né? Então, aí você mediu, esquadrijou a casa lá, já... Qual que é a próxima etapa? Então, daí o que, que a gente faz? A gente mede, esquadreja a casa, daí pega, depois o que a gente faz é tirar o nível, né? Uhum. Aí você vem com a mangueira de nível e vai tirando o nível de todos os cantos, nivela a casa todinha, passa uma linha para que aquela parte fica toda nivelada, né? Uhum. Que nem um pedreiro normal, né? É, que nem um pedreiro normal mesmo. É. Faz a... Abre o alicerce, né? Que é aquela valeta que você faz. Então, o alicerce que você costuma usar, qual é? Então, a gente usa pedra rachão, né? Pedra rachão. Para esse tipo de construção de terra crua, a pedra é a melhor opção que tem. Sim.
Porque uma que a pedra é uma, um material maciço, né? E daí você não coloca nada entre as pedras? Entre as pedras, não. Que justamente para deixar a água passar? Para deixar a água passar, porque daí o que vai acontecer? A água vai bater naquelas pedras ali e vai embora. Uhum. E se a vala também estiver totalmente nivelada, a vantagem é essa, que a água não vai correr rápido. Ela está no nível ali, então a terra vai praticamente absorver aquela água. Absorver devagarzinho. Ali, devagar. E não vai ter perigo de dar rachadura na casa, erosão, nada, né? Uhum. Aí ela. Aí o. A gente faz um acabamento depois, né, na pedra rachão. Na parte externa. O acabamento externo, dela, né? Na parte externa dela, daí a gente vem com a massa de cimento e chapa a massa de cimento na parte externa e. Certo. Pra aqui tem isso aí já feito, né? Tem, né? Tem. Vou mostrar? Se você for ver aqui, ó. Você vai ver que aqui. Aqui é assim. É, essa aqui são praticamente as pedras rachão, né? Que a gente faz esse acabamento depois. Uhum. Aí coloca essas pedras menores para fazer esse acabamento aqui, para proteger a casa, né? Ô Biscuit, mas assim, aqui no estado de São Paulo, isso aqui é granito, né? Em outros, você já construiu em outros lugares do Brasil. Outras pedras servem também? Outras pedras servem, mas essa pedra que tem no Brasil inteiro. Ah, é? Granito tem, você acha? Isso aqui são pedras que eles usam para fazer... É asfalto, para fazer esses cabeças de viaduto, de ponte, tudo eles usam essa pedra aqui. Uhum. Então, acha em todo canto? Praticamente tem esse tipo de pedra. Alguns lugares tem nome diferente, né? Uhum. Não é conhecido como rachão. Bom, aí você fez o baldrame, eu não sei se você chama de baldrame, então, é fundação. Alguns chamam de baldrame, outros chamam de alicerce. Alicerce. É. Até que altura tem que ficar esse alicerce para dar uma isolada boa da água? Ah, eu gosto de deixar pelo menos com uns 25 a 30 centímetros na parte mais alto, entendeu? Para que quando a chuva vir bater, ela vai ter esse espaço para ela bater e a água já ir embora rápido. Uhum. Para que a parede não fique no chão. Até o respingo também evita. Importante você tirar a parede do chão, né? Importante tirar da umidade. É, tirar da umidade. Uhum. Você vê, aqui você pode vir aqui em qualquer época do ano, pode estar a chuva que for, que a parede vai estar sequinha. Uhum. Não vai ter umidade nenhuma. Tá. Eu esqueci de falar, se for pau a pique, a gente vai ter que também fazer os paliteiros, né? Das colunas, então, né? Então, daí o que, que você faz? Aí a gente vai chegar nessa etapa agora, né? Então, a gente foi, fez o alicerce, abriu as valas, né? Aí tá colocando os rachão. Tá. Aí nessa parte que a gente tá colocando os rachão, a gente já tem que imaginar onde é que vai os pilar. Os pilar, né? Né? Você já vem, os pilares também, você vai ter que bater o nível, porque os pilares são altos, né? Você vê que tem pilar nessa casa aqui que ele tem 5,5 metros de altura. Uhum. Então são coisas pesadas que você trabalha. Mas aí o que, que você faz? Na hora que você abre o alicerce, você faz praticamente a broca para colocar aí dentro, é bom você já nivelar as brocas também, para que os buracos fiquem na mesma altura. Mesmo que o terreno esteja em declive, se aqui, digamos que aqui o terreno sai em declive aqui, e vai abaixando. Então o de cima, na hora que você passar essa linha que você bateu o nível, a linha vai estar nivelada, né? Aí você vai, vem trabalhando com a trena para ver a altura que está o buraco. Para você, na hora que botar uma madeira dessa, você precisa ficar tirando, subindo lá em cima para cortar. Porque então, você já sabe quanto tem para baixo, então você já sabe quanto tem para baixo. Corta para cima certinho. É, daí você já joga ela no buraco praticamente na altura que ela vai ficar. Para que a parte de cima... Entendi. Quanto você costuma deixar lá para baixo, assim, que é um metro? Eu não deixo muito não, meu filho. Eu deixo praticamente em torno de 70, 80 para baixo. Porque não precisa, porque ela vai ficar travada, ela né? Ela vai ficar travada na hora que você colocar as pedras em volta dela, você vai travando ela, né? E depois, no começo você vê que ela balança um pouco. É, mas depois que você botar o telhado e amarrar... A casa vai balançando, daí depois que você trava os caibros, que você vem... Já era, né? De telhado todo, daí ela já fica... Tá certo. Porque você vai fazendo o telhado, você vai travando ela, né, Chico? Aham. Você faz o telhado de um lado, faz do outro, o mesmo que você faça numa água só. Aham, ela já trava. Ela não tem perigo dela... E nem para um lado, nem para o outro, né? Porque ela está totalmente aprumada também, as madeiras, né? Por mais que a madeira tenha... Porque as madeiras, nem todas as madeiras são totalmente retas. Muito reta, né? Mas aí você procura deixar ela o máximo possível, alinhar uma com a outra, para que elas não fiquem também, na hora que você for botar o telhado, ficar curva, para ter, né, que achar ali, né? É, então daí você estica uma linha na parte de cima dela, porque pelo menos a parte de cima dela tem que estar reta. A de cima tem que estar reta para o telhado encaixar, né? Por mais que a parte, né, do meio ou de baixo não esteja reta, mas em a parte cima de cima tem que estar retinha. Verdade.
Ô, Biscuit, isso é no caso do pau a pique que a gente vai ter que fazer as colunas. Mas, por exemplo, se for uma taipa de pilão ou um adobe. Bom, o adobe também é bom que já esteja, né? O adobe também é bom você trabalhar com a... Com as colunas prontas, né? É, até mesmo porque é terra crua, né, Chico? Uhum. Então a madeira vai dar uma... Um apoiozinho ali, um né? Um apoio melhor pra casa, né? Pra travar e até tudo. Até mesmo pra você trabalhar. Tá ela certo. Vai ficar mais fácil. Agora, se for a taipa de pilão, então aí é diferente. Então, aí a taipa de pilão é diferente. A taipa de pilão, primeiro, você tem que levantar as paredes. Até mesmo porque se você for fazer a taipa de pilão e você for cobrir, não vai dar pra você fazer a taipa de pilão, né? Porque você não vai ter espaço, chega uma hora, você não vai ter espaço pra socar a taipa mais, né? Então, você tem que fazer a taipa então, de pilão... Primeiro, você tem que fazer as paredes. Numa época que não está chovendo muito. Também. E ter uns plásticos para cobrir. Para cobrir, para que se caso der uma chuva. Apesar que a taipa de pilão, depois que você socou ela bem socada, ela aguenta chuva, bem, né? Não tem problema, ela não vai se desfazer, não. Legal. Aí ela aguenta legal, mas daí são técnicas um pouco diferentes de uma da outra, né? Uhum. Hoje em dia eu tô mais trabalhando com pau a pique. Ele é mais rápido, né? E mais leve. Mais rápido, mais leve e ele é eficiente, praticamente igual a taipa de pilão, né? A uhum. parede ela fica também térmica, a casa fica térmica também. É, mas a taipa de pilão, se a parede for grossa, ela dá um isolamento. Não, com certeza. Bem a taipa maior. De pilão é. Você vê que uma parede dessa de pau a pique ela tem 15 centímetros de espessura, né? A taipa de pilão, no mínimo, uns 40. A taipa de pilão tem 40. É. Então você vê a diferença, né? Ô Biscuit, o pessoal fala muito do valor, né? Todo mundo, a primeira coisa que quer saber é o valor da casa de pau a pique, o valor da casa construída com terra, se é mais em conta que com cimento e tal. De modo geral, sem precisar falar de número, né? A comparação, que você fala assim, mais ou menos, em grosso, né? Ela sai mais barato mesmo? Ela sai mais barato. Tá. E por mais que você pague a mão de obra, que... A mão de obra da casa de pau a pique, de terra crua em geral, ela é mais cara, né? Porque ela dá bem mais trabalho para fazer, né? Uhum. Mas mesmo você pagando um pouco mais caro a mão de obra, ela ainda com certeza a casa vai ficar em torno dos 40% mais barato que uma casa convencional. Certo. Então, e eu falo também que existe o ganho na qualidade de vida e na sua saúde, né? É, que muitas vezes as pessoas ligam querendo saber, mas a primeira coisa que ela quer saber é o valor da casa. Pois ela não quer saber se a casa, como é que a casa funciona, como é que é a casa, por que que a casa é assim, quanto tempo que a casa dura e qual que é a finalidade de você morar numa casa de terra crua, né? E, então, de repente as pessoas ligam muito empolgado querendo saber o preço, uhum. mas não quer saber a qualidade de vida. Pois é, que para mim é o principal hoje ali, dia, né? A gente procura ter qualidade de vida, claro, né? Porque dinheiro, preço, essas coisas, são coisas que você vai conquistar. Se você tem condições, você faz uma casa grande. Se você não tem, você faz uma casa menor. Sim. E aí o que acontece é isso. Aí quando você fala o preço do metro quadrado de uma casa dessa, muitas pessoas se assustam também. Mas quem realmente está afim de fazer... que conhece, que já morou, que já viu alguma casa dessa, eles com certeza vão querer uma casa de terra crua. Aí se você for botar no papel, o valor vai sair mais barato, tipo. Porque sim. uma casa dessa aqui você não vai usar ferro, não vai usar cimento, não vai usar muito pouca areia, né? Então você vai usar coisas que tem na natureza. Né? Certo. Vai acabar a obra, você não vai ter resto de obra, não vai ter nada. Isso né? é importante também, não produz lixo, né? Não produz lixo essa casa. É. É uma casa que ela começa limpa e termina limpa a obra. Isso é bonito, né, cara? Então... Ô, Biscuit, aí a escolha dos materiais aqui para essa casa, como é que você fez? Você pensou, vou comprar isso? Ou você foi pegando o que tinha nessa na mão? Essa casa aqui, Chico, uma das coisas que a gente comprou foi as madeiras, né? Que são madeira tratada. Eucalipto tratado. Eucalipto tratado. E... muitas coisas a gente comprou em material usado, né? O que a gente comprou novo aqui foi as madeiras, foi as telhas e o forro. E daí você vai ver as portas, tudo material usado, janela material usado. Essas vigas que a gente usou foi tudo demolição. As uhum. vigas de dentro, as vigas serradas, né? Que a gente usa para estruturar as portas, janelas. Foi isso aí, foi tudo material usado. Uhum. Luminária foi usada, então...
você acaba fazendo um garimpo das coisas, né? Os vidros, é tudo vidro de refugo. Que a gente, primeiro, antes da gente construir a casa, a gente já tinha os vidros. Até mesmo para a gente saber como é que a gente ia usar os vidros, né? Pois é, isso é importante, a gente, né? Você precisa ficar... Não ter os vidros, não ter como colocar eles, né? Então você... Você dá uma planejada na casa em função das janelas e material que você já tem, né? O que, que você tem, o que, que você não tem. Então, a obra de pau a pique, ela pode ser um pouco mais demorada até por causa desses detalhes, né? É, ela não é tão demorada não, não? Chico, que hoje em dia eu trabalho com... Tem um pessoal que trabalha comigo, e já tem uma experiência também, né? Que a gente está nessa obra que a gente está fazendo lá agora, lá, a gente tem 20 dias trabalhado nessa obra lá. 20? E você vai ver que ela já está praticamente... Ela está bem adiantada, né? Está adiantada, está tudo, as paredes, já tudo pronto, já, agora a gente vai esperar secar a parede para a gente dar o acabamento nela, né? Mas então, mas tem uma coisa, eles também já tinham juntado o material antes de contratar seu serviço? Não, lá eles não tinham juntado nada. Não? Não tinham juntado nada. Ah. Lá, porque o que a gente usou lá até agora também, né, Chico, foi praticamente as madeiras que a gente comprou, a telha e terra, né, terra e bambu. Já vi que você já estava medindo para botar a janela ali, né? Então, a gente já estava medindo para colocar a janela, até mesmo para ele comprar os batentes, né? Sim, então... Porque os batentes a gente tem que ter na mão pra gente fazer a parede. É, porque no pau-pique já, você já tem que ter primeiro antes. Você instala as portas, e depois instala a janela, você faz a parede. Depois você fazer as paredes, né? É. Não tem como você fazer as paredes para depois instalar isso. Por isso que eu falei, tem que ter o material antes, né? É. Ô Biscuit, como você planejou essa casa aqui? É para quantas pessoas? É só para você e a Kit? Pô, essa casa aqui praticamente mora eu e a Kit, né? Mas sempre a gente tem vários amigos também, e tem as nossas filhas também, né? Sabia que a casa ficou grande, mas a casa só tem 2 quartos, né? Então não é uma casa muito grande, né? É porque tá a sala grande. Ela não tem repartição, grande. Né? Então a gente planejou ela para não ter muita repartição. E tem aquela área ali fora, né? Do fogão e... É, e tem a área que... Toda casa de roça, assim, eu acho que toda casa tinha que ter fogão a lenha, cara. Pois é, nós achamos isso, né? É, porque o fogão... Não tem coisa melhor que uma comida feita no fogão a lenha, né? Agora, eu queria saber de você, se a Kit talvez esteja escutando ali, por que que vocês botaram o fogão a lenha numa área mais externa e não dentro da casa? Então, no começo a gente até ia botar ele dentro da casa, Chico. Por que que foi pra fora, então? Mas daí a gente acabou botando fora porque... Sempre que a gente faz alguma coisa no fogão de lenha é porque tem mais pessoas, né? Ah, pra caber. E a parte melhor da casa é a parte de fora da casa. Vamos lá então, é mostrar essa parte? Então. Kit tá quietinha aí, tá conseguindo? Vou mandar foto pra vocês. Ah, obrigado. Inclusive dessa parte da casa toda. Isso que ele vai falando. Da parte do alicerce. Isso, tudo, maravilha. Tudo, tô selecionando aqui, pra ir mandando já. Opa, é. Tô quase te contratando. Essa é a parte boa. É, então. A única coisa que a gente comprou nova, Chico, foi essa janela. Que a gente comprou nova. Foi essas 3 janelas, você vai ver aqui, e a janela do banheiro. Aí o resto dessa porta a gente fez também, que a gente comprou madeira e fez. E essas luminárias também, foi o Claudinho que montou pra gente, uma madeira que a gente achou aí, mandou pra ele. E aí ele... fez, confeccionou essa luminária. E aqui é a parte do fogão a lenha, né? Vamos chegar mais perto lá, Luiz? Você vê que é fogão a lenha também, a gente não usa cimento para assentar o tijolo, né? A gente usa tudo cal virgem. Tudo é cal virgem? É, para fazer. O cimento só foi aqui o cimento queimado, né, que a gente fez em cima, para dar um acabamento na parte de cima do fogão. E daí a gente conectou junto, né? Fez fogão, fez uma fornalha e fez a churrasqueira do outro lado. Nossa, fez aqui fornalha, parece de restaurante aqui. É, então. É grande, né? Essa casa aqui ela foi feita meio que tipo em mutirão, né, Chico? A gente fez várias vivências nessa casa aqui. A princípio a gente tinha essa intenção, como não teve um planejamento arquiteto assim, vai surgindo no momento que a gente vai fazendo. Porque às vezes é bom o projeto por isso, porque não muda. Porque a gente já pensou até em fechar aqui, né? E deixar tudo isso assim, acoplado, e fechar ali, aí abrir a porta ali, aí no decorrer da obra, a gente vai sempre tentando mudar. E às vezes eu quero de um jeito, eu falo, não, mas tem que ser assim mesmo, porque assim,
termina. Se tem um projetinho, é melhor, né? Desenhada pra seguir. É. Mas como não tem, assim, a gente cria na hora. E ficou super bom também, entendeu? Uhum. É que você viu que a casa, a gente vai sentindo a necessidade no dia a dia, né, Biscoito? O fogão, ele ficou na varanda, mas ele ficou praticamente quase que acoprado dentro da... E a gente tinha uma quantidade de porta também que ia ser, né, Biscoito? Ia aumentar casa, a porta. Né? Lembra que a gente falou? Aí vai ter uma porta aqui, aí vai outra porta ali. Aí o que, que vai acontecer? A casa vai ficar com uma porta, duas portas... Aí... Não, muita porta. Muita porta. Aí resolvemos... Fazer esse é copar aqui, só que agora o vento aqui, campeão. Pois é, eu tô pensando no vento canalizado aqui, né? É. E também é bom que sopra, né? Aqui quando pega fogo não termina mais, não. Não termina mais. Só quando acaba a comida, que quer tirar a lenha. Porque o vento também ajuda, né, Biscoito, a soprar aí, ó. Também, é. Aí é isso. Legal. Ô Biscoito, eu vi a porta, você falou que você que Sim, fez, né? Foi. Fica mais barato, mais caro fazer uma porta assim? Como que é? Ela fica mais barata, tipo. Mais barato. Porque você compra madeira e lá nessa casa também a gente vai fazer todas as portas, janelas a gente vai fazer. Uhum. Ele comprou duas janelas que ele comprou em material usado também, que a gente até já colocou ela lá. E o resto das portas a gente vai fazer tudo mais ou menos parecido com essa nesse porta. Esquema, aqui. Né? Isso aqui é madeira de soalho, né? Madeira de soalho. É, madeira de soalho que a gente pega e já vem tomar, aqui no caso. Essa aqui, no caso, ela é a garapeira. Garapeira. É uma madeira um pouco mais cara, a garapeira, né? Ah, é? Mas ela sai em torno de uma porta dessa montada com batente e tudo, sai em torno de uns R$300. Nossa, se você é mais vai barato. Comprar uma porta dessa de garapeira montada, você vai pagar quase R$1.000 uma porta. Nossa, dessa. É muito mais barato. É... Então. Mas isso você está incluindo a mão de obra em tudo? Não, de material, né? Ah, de material. É. De material. Lá no caso do Roberto lá, ele comprou e já foi incluído no preço da obra já para estar tá fazendo as portas e janelas uh-huh. também, né? Porque tá quando a gente pega uma obra assim, a gente já dá um toque, fala, ó, eu vou deixar a casa pronta para você, o preço vai ser esse. Você dá preço fechado? É, eu dou um preço fechado para a pessoa chegar, me dar o terreno, eu dou a chave da casa para ela, entendeu? E aí, já então, você não se deu mal alguma vez? Não, a gente não se dá mal porque a gente já tem uma grande experiência, que eu já tenho mais de 20 anos que eu estou trabalhando nessa área. É difícil errar. Outras pessoas, né? Para mim a gente já vem trabalhando nessa área. Antes ainda. Tempo, né? Porque a gente, eu antes de mexer com obra, eu trabalhava com artesanato, né? Uhum. E quando a gente trabalhava com artesanato, a gente tinha esses terrenos que a gente tem aqui, então a gente imaginava que nossa aposentadoria ia ser fazendo algumas casas e viver de aluguel, né? Uhum. Só que daí no decorrer do tempo, a gente morava em Pernambuco, daí voltou para cá. E numa das vezes que a gente acabou voltando para cá, porque minha família era daqui, a família dela era de lá. Mas o nosso trabalho era mais empenhado lá, né? Então sempre que a gente vinha para cá, a gente tinha esse terreno aqui que a gente foi adquirindo com o tempo. E aí a gente sempre fazia uma casa, fazia outra, mas construindo para nós, né? Uhum. Nesse mesmo esquema. Pra alugar. Também, de papique, de algumas casas. Aí o que aconteceu? A gente foi adquirindo uma experiência, daí eu fui trabalhando para algumas pessoas e vendo como é que era, a dificuldade que era, e para algumas pessoas eu trabalhava na diária, para outras já trabalhava na empreita, mas eu sempre gostei de trabalhar na empreita, nunca gostei de trabalhar na diária. Porque senão tem cobrança do patrão. É, também, porque muitas vezes de repente não dá para você estar lá o dia todo, ou senão de repente você tem que estar lá o dia todo, ficar, chegar mais cedo, sair mais tarde. Uhum. Né? E aí a gente foi aprendendo e com isso a gente foi aprendendo também a cobrar um valor que ninguém leva prejuízo, né? Uhum. Nem pro dono da obra sai muito caro, nem pra gente. A gente precisa trabalhar alguns dias sem ganhar nada, né? Uhum. O Biscuit, você... Desculpa, eu te interrompi. Não, só isso mesmo. Vamos. Você botou forro aqui na parte externa. Precisa? Sim. Ah, Chico, o bom do forro é para, de repente, muito vento, né? A gente aqui está numa área alta também. Alta. E daí, de repente, se você não forra, o que acontece? O vento pode vir bater. Não, não desse lado, mas do outro lado... Levantar as telhas. Levantar as telhas, né? Uhum. Então, o forro ele é uma proteção para que não levante as telhas, né? Mas ele é ótimo também para servir para abrigar gambá.
Sim, Maritaca. Não, já teve vários casos aqui que a gente tem esse problema. Rato. Mas então, quando você forra desse jeito aqui, Chico, você forra em cima do caibro, ele é dá mais menos difícil espaço para o bicho entrar, né? Mas aí você ele veda por fora, assim, no lugar? Não, a gente não vedou nada. O que a gente faz é botar essa testeira, né? Ah, vocês botam uma testeira, né? E daí você bota essa testeira por fora aqui. E aí o espaço dele entrar fica muito pouco, né, Chico? Ah, mas ainda tem espacinho ali, né? Tem espaço ainda, com certeza tem esse espaço pequeno. Uhum. Mas ele... Até agora não teve nenhum visitante. Agora não teve nenhum visitante. Mas aqui tem essa casa de cima aí que a gente fez, que tem... É uma criação. Vai, tem gambá morando, tem a outra casa de baixo lá também, que tem gambá morando. Então, você tem meio que conviver também, né, com a natureza, né, Chico? Com certeza, é. Mas assim, de noite eu quero dormir, não quero ficar escutando barulho mas, de bicho. Mas os gambados aqui, parece que eles são meio educados, viu? Que chega à noite, ele chega só na madrugada, faz aquela roacinha dele e dorme também, né? É, só vem não, marca então, a presença só e tchau. Vem marcar a presença e pronto. Escuta, isso aqui é calha que você vai colocar? Isso é calha, Chico. A gente vai fazer uma captação de água dessa casa aqui. Ah, tá, só pra pegar que a água da a gente chuva. Pegou essa calha aí de um menino e ele tá... Já era para estar aqui essa carne, mas por algum motivo a gente ainda não conseguiu, mas a gente agora... Uma quarentena, talvez. Ele trocou de calheiro e vai arrumar outro calheiro e ele vai vir colocar para a gente aqui. Uhum. Foi o menino até que fez a outra casa, a da casa que a gente está trabalhando lá. Ô Biscuit, algum erro nessa casa que você cometeu e fala, puxa vida, se eu tivesse pensado nisso? Então, um dos erros que a gente cometeu nessa casa aqui, Chico, foi essa parte de dentro aqui, ó. Foi que a gente botou esses caibros aqui, e quando a gente comprou esses caibros aqui, a gente comprou com uma bitola e veio outra. Uhum. Entendeu? Então a gente comprou com uma bitola mais grossa e acabou vindo uma bitola mais fina. Aí a gente teve que botar essa viga aqui no meio. Isso aí, essa viga aqui não era pra ter. Aí a gente fez esse telhado antes, não tinha essa viga no meio. Sei. Aí ele começou selou a selar. Entendeu? Daí foi quando eu botei essas traves e... Consegui colocar essa viga lá em cima e empurrar ela para baixo. Cara. Então precisou colocar as travas. Aí a gente fez essa... Mas assim, foi um... O que também não ficou feio, né? Na verdade. Não, esteticamente ficou normal, né? Só que assim... Gastou mais material. Não, a gente não queria colocar isso aqui. Queria que ficasse um bom livre, né? Mas daí, como colocou isso, praticamente não interferiu em nada na casa, né? Esse cabo tinha que ser o quê? O dobro disso aí, não? Mais ou menos? Não tinha que ser o dobro, não. Ele tinha que ser pelo menos 10 centímetros de espessura. Uhum. E ele veio muito fino. Ele veio com o quê? Com uns 8, 7, 8? Ele veio de 7 a 8. É. E na época também que a gente comprou essa madeira, a gente comprou... Do menino tava começando a mexer com madeira tratada e ele me trouxe uns cabos muito tortos, cara. E aí a gente teve bastante dificuldade aqui, até mesmo para montar o telhado, porque por mais que ele, o telhado, você trabalhar com caibro torto é muito ruim. É ruim, né? Porque daí se ele for torto só... É, mas em de todo um lado, sentido, mas né? Ele era torto assim, então você tinha que ficar virando para lá, virando para cá, até conseguir, alguns a gente até devolveu para ele, ele teve a consciência que realmente o caibro tinha vindo ruim, ele trocou, pegou em outro lugar uns caibros melhor. E daí a gente conseguiu e acabou que a casa ficou legal, linda. E a coisa, e a grande sacada dessa casa, assim, que você achou que foi a coisa mais, sei lá. A grande sacada dessa casa que foi as vivências que a gente fez na casa, né? Que ficou um espaço receptivo. A gente, quando a gente começou a fazer essa casa aqui, a gente montou vários cursos aqui, né? Que a gente deu seu nome tá, pra construir a casa. Pra construir a casa, né? Funcionou. Isso aqui funcionou legal, assim. E veio muita gente, né, pessoal? Porque quando você fala de fazer uma casa de pau a pique, hoje em dia tem ou de terra crua, qualquer outro material que seja, de taipa de pilão, de super adobe, o pessoal está bem interessado em aprender a fazer isso, né, Chico? Sim, está tendo grande interesse. E aí, né? Tem grande interesse. E aí a grande sacada foi essa, de vir. De usar pessoas, como escola e usar aí mão como de obra. Escola, E aí foi que
Algumas coisas ficam bom, outras coisas não ficam como você quer, porque são muita gente também, né? Pois é, isso que eu tô pensando. O pessoal tá aprendendo aí, como então, que você vai olhar cada um, né? Ah, você acaba virando, o negócio acaba virando uma festa, né, Chico? Sim, vira festa eu sei, mas depois quem vai ter que viver na casa é você, né, cara? Mas então, mas daí você vai tentando arrumar algumas coisas, contornar. Outras coisas, você vai, porque eu também vejo uma coisa assim, Chico. Uma das coisas que você, quando está fazendo os cursos, assim, algumas coisas não ficam retas, né? A parede fica meio torta. Mas na natureza mas não gente, tem nada reto? Se você olhar você de cima e embaixo, você não é reto. Também não é reto, né? É tudo torto também, né? Não é? Então acaba as coisas tortas ficando bonitas também. Claro. Entendeu? Que dá uma coisa diferente. Ah. Mas se você olhar... É não, a casa você coisa. Chega, ela é aconchegante, ela é bonita. Não, é, ela são alguns detalhes que você olha que você... Quem é construtor percebe e quem não é, não percebe nada, mas assim, ela tá, ficou linda a casa e só tem a agradecer também, né? É. O pessoal que veio. Assim, a grande sacada acho que é essa. E a gente quer fazer outras vivências também. Esse ano a gente estava com os planos de fazer mais vivências também, né? Mas com essa história toda que aconteceu. Ah, é da pandemia, acho que não dá, daí né? A gente está meio... recuou um pouco, né? Uhum. Mas a nossa proposta é essa. A nossa proposta é estar passando esse trabalho pro pessoal, né? Pois é. Tá... Porque por mais que a pessoa venha e faz uma vivência um final de semana... ela vai voltar para casa dela com outro espírito de vida, cara. Isso aí é legal, porque ela vai ver que uma construção dessa, eles podem morar tranquilo. Uhum. Né? E a gente até, quando a gente fez a casa, a gente tinha a proposta de convidar eles para vir para cá, né? Mas... Como assim? Para ver a casa pronta? Para ver a casa pronta também. Bom, eles podem ver através do vídeo agora. Também, né? Porque aqui, quando a gente fez a live, você ficou emocionado, a impressão minha? Também, né? Quando a gente fez a live, eu senti essa casa. Ela é igualzinha, né? Como vocês mostraram na live. Sim. Muito legal. E aí a gente... Uma das coisas também que eu penso é... As pessoas que trabalham comigo... Eles aprenderem a fazer isso também, né? Porque isso aí vai ser uma coisa que daqui pra frente acho que o pessoal vai estar se interessando mais também, né? Já tá sendo, né? Eu já tô vendo essa movimentação. Sim. E principalmente agora nessa pandemia, muita gente querendo ir para um ambiente mais perto da natureza. Muita gente querendo ir, né? É saindo. Porque a gente ainda tem esse privilégio, né? Muito. Se você ver. Por mais que tenha essa pandemia, essas coisas todas, a gente tem nosso espaço aberto, né? Imagina essas pessoas que estão morando em apartamento, que estão morando na cidade, né? Eles estão passando um sufoco muito maior que o nosso. Com porque certeza. A gente ainda tem a nossa área rural aqui, que você pode sair, pode andar, pode ir para um respirar, lugar, pode ir né? para o outro. Tomar você não sol. Vai ter aglomeração de gente, né? Uhum. E porque eu vejo o ser humano assim como formiga, igual formiga. A formiga não faz formigueiro, fica todo mundo concentrado em cima, cara. E o ser humano é desse jeito também, né? Mas as formigas são adaptadas a isso, né? É, mas a o ser humano, não. Ele faz, você vê, nasceu um bairro ali, daí começa meio lote aqui, meio lote ali, meio lote lá. Por mais que seja esses bairros, esses loteamento regular, o pessoal faz várias mansões, mas é uma mansão que é meio metro uma da outra, então para mim aquilo ali é uma fazenda organizada. Sim, também. Entendeu? O cara gasta muita grana ali e não tem conforto de moradia. Esses condomínios chique, né? Não tem privacidade. Se falar um pouco mais alto, o vizinho vai estar ouvindo tudo que ele está falando. Aí você tem que botar cortina na janela para ninguém ver você sem roupa. Aí você bota a janela, mas tem que deixar a janela fechada. Não pode abrir a janela. Porque terrível, senão o vizinho vai ver o que você está fazendo dentro da sua casa. Né? O Bisqueiro, eu estou olhando para essa parede ali atrás. Como é que você assentou essa parede? Que ela, muito legal, não tem revestimento, né? É o tijolo. É. Como é que foi a massa? Essa parede aqui, aqui sempre fala que é a parede torta da casa, né? Mas ela é linda. Ela é bonita. Então, ela tá torta faz, mesmo? Né, cara? Ela tá torta, essa parede ela tá torta. E daí... E a gente sentou ela... Porque era pra ser uma parede de pau a pique, né? Uhum. Só que a gente...
como eu estava trabalhando fora também, e tem um rapaz que trabalha comigo, Fanão, e daí ele veio e a gente acabou fazendo deixando tijolo. Ele aqui. Ele assim, a gente é muito parecido, eu e ele, porque eu não sei fazer quase nada reto também, né? Se a pessoa me chamar e falar, oh, faz uma casa totalmente reta, a casa não vai sair totalmente reta. E ele também tem meio que essa pegada, aí a parede ficou meio torta para o lado, mas você olhando assim, você não vai nem perceber não, nada. Você né? vai fazer essa parede. Mas aí foi isso aí, foi o resto do tijolo também, que esse tijolo foi um tijolo que eu comprei lá em Sapucaí, e foi um rapaz que eu já tinha várias obras que eu tinha feito, eu até perdi o telefone dele. Ele praticamente fez um preço para mim desse tijolo quase que de graça, cobrou praticamente só o carreto. Porque sempre ele falava, ah, Biscuit, quando você for fazer sua casa, você me fala que eu vou trazer um tijolo para você. E daí ele trouxe, até a gente ia comprar menos tijolo para fazer só o banheiro, ele acabou trazendo um caminhão de tijolo aqui. Deu mais do que você pensou. É, e daí sobrou esse tijolo, daí na época a gente ia fazer, já tinha feito várias paredes de pau a pique. Aí tinha esse tijolo aí que ia sobrar, daí a gente acabou montando essa parede de tijolinho. Eu também acho muito bonito esse tijolinho. E a massa que você usou, qual esse que é? Isso aí é tudo com cal. Cal virgem. Cal virgem e terra. E terra. Não tem e cimento. E areia. Muito pouco cimento, tipo. O cimento foi praticamente para sentar os pisos aqui. Ah, o cimento foi só para sentar esse azulejo aí, né? É. Porque o cal virgem ele funciona igual o cimento mesmo. Com o tempo ele fica duro. O tempo, ele demora um pouco mais para endurecer, né? Sim. Ele não é igual o cimento que você faz hoje, amanhã. Mas por um outro lado, você tem uma vantagem, que você pode fazer a parede e passar uma semana para você fazer o acabamento nela, que ela. Porque ainda está úmida ali. O cimento ali, vai estar úmido, o cal vai estar úmido ainda, né? Então, nas áreas úmidas da casa, você costuma fazer pau a pique também? Ou só prefere que faça com tijolo e cimento para dar uma garantia da umidade? Acho que porque praticamente não fica a onda na casa, né? A casa, por ela falar, como eu te falei no começo, a gente faz o alicerce um pouco mais alto também, né, para que não tenha umidade na casa. É, mas né? E o respingo, por exemplo, do chuveiro e coisa, né? Ah, sim, então. Lá em Guararema, recentemente, o ano passado, a gente trabalhou lá e a gente fez tudo lá de pau a pique. Até o banheiro, até as o banheiro. Coisas foi feito tudinho de pau a pique. Ela queria que a gente fizesse quis que a gente usasse tijolo, nada. Porque o pau a pique também dá para fazer o revestimento então, de azulejo. Ou de revestimento de piso, né? Também dá para colocar. Aí acaba isolando. E aqueles que a turma fala baba do cactus e aquele outro do cupim? Pro banheiro, ele não funciona muito não, Chico. Não. Porque é muita água no banheiro, né? Tá. E daí você tem que fazer, o bom de você fazer no banheiro é você passar o bianco, né? O bianco ele é um pouco mais resistente. Sei, ele... Na hora que você reboca o banheiro para botar o piso, botar o revestimento, você isola com o bianco e depois você passa uma parte de bianco também, né? Uhum. E daí depois você vem e assenta, pode assentar o revestimento que ele dá uma vai boa isolada. Segurar legal. Ô Biscuit, eu não sei se você quer mostrar mais alguma coisa, porque eu queria fazer uma pergunta para a Kit. Sim, aqui praticamente a casa. Ah, vou mostrar os quartos então, ali vamos banheiro. Vamos mostrar os quartos, vamos. Pode entrar na sua casa, Kit? Mostrar? Lógico. Não tem quarto desarrumado? Não, mas a do mulher fala assim: ai, meu quarto. Você é da corda já arrumada. Olha. As pessoas não desarrumam muito, né? Tá bom. Eu já acordo, já vou de arrumar de noite. Arrumar de noite. Aí aqui, Chico, então, aqui foi um quarto menor que a gente fez da casa, né? Pra quando tiver alguém de visita, fora, também, visita, filha, algumas coisas. Daí a gente deixou esse pedaço também pra gente mostrar, ah, né? Ah, legal. Eu acho que quando chegar a filha a gente vai pra esse. É, porque nossa filha tem dois filhos e nós sozinhos, então vai vocês acabar. Vocês vão ficar no menor, né? É. Essa janela também foi a gente que montou ela, Chico. Mas lindo isso, né? É, de... Daquela mesma madeira de suave que eu te falei, né? E você vê, quando você levanta de manhã e vê uma vista já dessa... Já tem uma vista dessa, olha que beleza. Você já sai animado para trabalhar, né? Que gostoso. E você fez isso aqui de propósito e não fez no chão, no nível do chão? O quê?
Essa, por que você deixou essa janela? Muretinha? Pra você ter um banco pra sentar, né? Ah, tá. E segura a água também de chuva, é, né? É, isso aqui não é uma porta, né? Isso aqui, isso é, por mais que ainda você, é uma janela. É uma janela, né? Então. Ainda. Ela praticamente ficou um banco aqui, né? Que você tem uma. É verdade. Doidade pra sentar. Ah, senta lá então pra ver. É. Vamos lá. Então. É. Esse aqui, Chico, é quando eu tô meio no estresse. Pera aí, então, vai. Como é que é? Aí, é, quando eu tô aqui, chegando em casa... Ah, então chego, vai, agora... Um tambor já tira um som também, né, cara? Eu sempre gostei da música, sempre tive vários amigos músicos também, né? Você faz capoeira também? É, eu gosto de capoeira. É uma atividade que eu gosto de fazer, né, Chico? É capoeira e jogar bola, né? Então... Cara, a gente sempre tá nessa pegada. Eu tô vendo esse banco aqui que eu tô achando muito louco agora. É, então, esse banco que tá faltando, a gente ganhou da amiga nossa também, que ela se mudou e daí tá faltando fazer o assento dele, né? Ah, eu pensei que o assento já era do jeito que tava. Não, pode até ser. É, não, eu achei que dava pra sentar. Acabou ficando ele assim, né? Eu achei que dava pra sentar assim, né? Quando faz o assento, a gente tá com ele nessa pegada aí. Legal. Muito. Vamos ver outro quarto lá? Bora, vamos lá. Dá até pra entrar pela janela aqui. Ah, lá também dá. É. Tem essa mesmo. Nossa, esse quarto ficou enorme, bicho. É. Aí a gente acabou fazendo esse quarto grande, daí botamos uma cama a mais que também tem um neto nosso que mora aqui, sempre tá com nós, que acaba a gente dormindo todo mundo num quarto só. Uhum. E... aí ficou bem gostoso esse quarto também, que na real, Chico, esse quarto ele ia vir até aqui, ó, nessa viga. E ali ia ser varanda? E ali ia ser varanda. Mas daí na época a gente achou que ia ficar muito pequeno, daí a gente, antes da gente fazer as paredes, a gente pegou. Eu acho legal mesmo. Aumentou ele pra esse lado aí. Uhum. Aí esse quarto ficou grande. Vamos lá ver o banheiro? Bora. Ué? O banheiro é aqui, ó. É. Não, eu queria que você apresentasse o banheiro. Aí o banheiro aqui, Chico, a gente fez esse revestimento também, né, meu? Isso aqui são tudo coisas que a gente vai nessas casas de material e pega umas promoções, umas pontes de estoque. Então você acaba pagando muito barato nesses pisos, cara. Uhum. E daí embora, quando você vai comprar, quando sai o piso ele é muito caro, mas depois quando vai acabando... Ele é bem quer barato, se livrar, né? É, e daí, só que tem uma outra coisa também, depois você não encontra mais eles, né? É. Não, mas daí você peças, substitui com outro. É, daí você substitui com outro você também. Você não pode ser muito exigente, né? Aí tem essa lavatório aqui também, né? Que a gente usou esse pé de máquina aqui, fizemos um esquema aqui, daí o Claudinho lixou essa madeira pra mim, montou essa... essa história toda aí. E o esgoto de vocês, vocês já fizeram tratamento ou não? O esgoto nosso é aquela verme filtro, né? Você vai ver que a água sai ali, ó. Aquela água ela fica constantemente saindo ali, ó. Uhum. Que é o ladrão da água que sai, né? E ali tem onde é aquela caixa. É o verme filtro que você filtro fez ali, lá no Rogério. No lugar do tambor eu usei uma caixa d'água velha. Uhum. E a gente fez o verme então, filtro lá tá ali. Cheio de minhoca. É, tá cheio de minhoca também, a minhoca vai consumindo a matéria toda, que vai virando adubo, né? Que depois de um tempo você pode tirar e usar esse adubo para alguma coisa. Sim. E você vê que não solta cheiro, não solta nada, né? Você já usou daqui ainda não? Daqui não, porque faz pouco é recente, tempo que a gente né? tá aqui, né, Chico? A gente tá aqui desde... A gente mudou para cá o ano passado, mas a gente, como a gente viajou, ficou fora um tempo aí, então... essa. Então, aí quando você viaja, você tem que substituir a minhoca, ela morre? Não, no caso aí não. Não morreu? Não morreu. Ela, porque a minhoca ela precisa de muito pouca coisa, né? Quando a gente viajou, o que a gente fez? A gente botou bastante pó de serra. Mas e a umidade? Ela não precisa de água? Ela precisa de água, mas praticamente o pó de serra tinha umidade e ela ficou. Quanto quando a gente tempo? Voltou, a gente abriu, viu que tava deu uma mexida no pó de serra, viu que a minhoca estava lá ainda. Porque você vê que a minhoca, ela fica na terra sem jogar água na terra, né? Mas ali tá num sistema fechado, né? Ali tá num sistema fechado, mas quando a gente viajou, antes da gente viajar, a gente já tinha usado ali, né? A gente tinha ficado aqui um tempo usando, né? Acho que a gente ficou uns 3 meses aqui usando. Mas quanto tempo vocês ficaram fora?
A gente ficou 3 meses fora. 3 meses fora e a minhoca não morreu? E a minhoca não morreu. Caramba. A minhoca ficou lá, sobreviveu e acho que o pouco de alimento que tinha pra ela foi necessário. Suficiente. É. Olha só, então dá pra dar essas pausas no uso. É, também. Eu pensei que não dava não. Não, dá, tranquilo, dá, porque a umidade, uma que a terra ali tá úmida, né, cara? Então ela não tem muita evaporação também nesse, porque tá tampado, né, meu? Ah, tá. Então ela não vai perder água muito cedo, né? Porque não bate sol, né? É, ela vai ficar úmida. A umidade evapora e depois fica ali mesmo, né? Legal. E... é isso aí, seu biscoito. Tem mais um lavabo, não tem? Tem aqui, ó, lá de cá. A gente fez os dois banheiros quase parecidos. Então, essa história de fazer um banheiro do lado do outro é bom por causa do encanamento, né? Então, daí você economiza bastante encanamento, né? Porque praticamente você sai com uma rede só e essa rede dá pra você jogar pros dois lados, né? Uhum. E aí foi o que a gente fez aqui também. Ah, é banheiro mesmo, tem chuveiro e tudo tem, aí? Tem, tem chuveiro e tudo. Tem uma pia também? Tem uma pia também, ela é também no mesmo esquema, né? Com o pé de máquina que a gente arrumou aí, cara. E aí? E aqui tem essa pia, funciona também? Funciona, isso aí foi um presente que a gente ganhou do João Libano, cara. Uhum. João Libano. E aí ele deu esse presente pra nós aí. Na época eu queria comprar essa pia dele e fui lá e insisti pra ele pra comprar. O que aconteceu, aí, Kid? Separei todas as fotos pra você e não consegui enviar. Não conseguiu ainda? Não. Depois eu te ajudo. Ô Kit, tá, eu vou pedir pra você botar no modo avião por causa do interferência e vou fazer uma pergunta pra você. Então, Kit, eu perguntei pro Biscuit qual foi o maior problema aqui pra essa casa que ele não faria de novo se fosse fazer a casa, né? Qual que é a maior... Pra mim, porque teve a dele e pra mim... Ah, eu acho que eu faria... Não tem nada que eu não faria. É? Não. Então tá tudo tá ótimo. Tudo certo, é. Tudo certo, tudo perfeito. Nossa, que mulher maravilhosa que você tem, Biscuit. Né? Às vezes ele nem concorda, não, porque assim, as coisas foram se acostumando. Eu até falei pra ele... Não é porque tá no filme, né? Não, eu falei pra ele o seguinte, né? Que ele faz as coisas na casa dos outros mil vezes melhor, lógico, do que fosse pra gente. Ele detalha coisinhas por coisinhas, encaixa, sai muito mais... Mas é aquela coisa, ele lá, e a gente tendo que fazer aqui, ele em outras obras, então, levantando recurso pela falta de pra tempo. Vir fazer aqui, aí faz meio na pressa, porque ele tem outras coisas, né? Uhum. Outra demanda, outra coisa que ele faz. Então, pra gente não requer tanto detalhes, né? Sim. Aí é isso assim que às vezes eu falo assim, ele, você nunca tá satisfeito com o que eu faço. Eu digo, não é. Eu sou esposa, eu posso ser crítica, que podia ser isso, sair de um jeito, sair de outro. Algumas coisas você pode ser crítica até pra ele melhorar pra fazer nas próximas obras. E aí ele capricha mais, né? É. Não, mas nada, a gente não precisa nem tanto capricho, porque agora pros outros eu sei que às vezes eu fico, ó, pra aí, assim, você não fez pra mim desse jeito todo assim, né? Nos outros você faz, olha, assim, mas lógico, né? Tem todo... Tá ele certo. Tá fazendo pra ele, né? Então não tem nada que não tem parede a torta, saiu a parede, isso aí, essa parede eu não faria. Mas te incomoda essa parede torta? Porque na verdade, não, agora não, porque o móvel, o acoplado ali já disfarçou bem. Ah. Mas assim, eu tinha pedido pra ele uma parede ali de Kobe Biscuit. Kobe? E o resto da do resto das madeiras redondas, eu queria ter decorado com muito mais garrafa, que não foi ele que sentou aquela garrafa, foi não ter coitado, ele do jeito que ele... conseguiu, foi aquele jeito, mas era mais garrafa, mais cobre, mais madeira, ia ser os dois lados, cheio de madeira redonda, assim, uma coisa assim, entendi. E ia ser o pau-pique, mas a gente tinha uma pressa, e o chão também não foi ele que sentou o piso, a gente teve que terceirizar outras pessoas, aí já foi com muita pressa, que era, ia ser um cimento queimado, mas quando estava em cima da hora da gente viajar para Recife, aí tinha que acabar porque a gente tinha que trazer a mudança, então ficou um pouco corrido isso, né? E aí ficou assim, eu mesmo rejuntei um pedaço sem ainda saber direito. E todo mundo. Mas o demais tudo bem. Aqui é a taipa de pilão. Ali é a taipa de pilão, né? Que vocês esconderam. A gente fez e a gente terminou, porque como a gente já tava com a mudança aqui na casa,
com tudo aqui, lixar para dar esse acabamento, ia ser um transtorno com relação à sujeira, à poeira, né? Aí então vocês esconderam até. Aí uma sobrinha minha veio e deu essa ideia, né? Pra deixar um vidro em cima. Eu acho que eu devia ter deixado o lado também, também de vidro. Também. Ou ter revestido ela toda de vidro. Porque eu não tô vendo que aí é taipa de pilão. É, mas aqui eu é uma taipa de pilão. Parece eu uma eu selecionei a foto pra você pra ver. Tá bom. Viu? Acho dela, ela ficou linda, né, biscuit? Mas foi uma pena ter que revestir ela, realmente. Eu não revestiria, mas desde que eu não estivesse aqui para ter que mas dar. Você pode tirar, né? Não. Não, muito não. Obrigado. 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 E como eu comprei esse azulejo, esse revestimento para pôr no banheiro e achei que ele ia ficar muito crespo para limpeza, para o banheiro, a gente não tinha o que mais fazer com ele. Isso aí é... já tinha ele, essa cerâmica. Uhum. Já tinha essa cerâmica, a gente vai botar isso aonde? Tem que usar. Sim. Ligado? Então vamos usar aqui. Então é assim que decide. Tipo, é assim, porque se não tivesse comprado ele, e o azulejo do banheiro, não sei se você viu, é igual. Da cozinha. É. E até que faltou pra cozinha. Uhum. Porque eu usei no banheiro, porque é mais liso do que esse. Então aí a gente termina usando o que tem pra não ter que comprar mais coisas, gastar mais e ter que ir atrás e sobrar coisas. Aí diz, não, a gente tem isso, vamos usar o que tem, né? Uhum. Legal. E assim... É isso, essa taipa realmente, legal. Né, biscuit, poderia ter ficado, mas como o biscuit tem um terreno ainda aqui em cima, né, que isso aqui... Ah, então vocês podem morar na próxima. É, pode ter um curso, morar... Tá mudando. Mas aí a gente pode fazer uma taipa, eu tô aí na varanda, fazer uma taipa, sei lá, eu tenho vontade de ter... Eu acho muito bacana se a casa fosse até toda de taipa de pilão. É bonita, né? Já pensou uma casa dessa largura e a janela embutida? Não, é maravilhoso. A janela tem um... Que nem as casas de antigamente. A janela aqui pra você ficar, sentar, até comer na janela, fazer da janela uma mesa. Maravilha. Né? Então, vamos ver aí essa inspiração da próxima, se ele se inspira, biscuit. Assim como você se inspirou no deck, que ainda não deu tempo de sair. Ah, o deck vai sair ali a partir daquela. Acredita-se que vai, mas vai, viu? É que acredita-se. Ele não tem tempo mas agora que ele tá nessas obras aí. Tá até aí já a madeira, né? Que a gente pegou, como é a madeira? É dormente. Ah, é dormente? É o quê? Cruzeta. Ah, cruzeta de poste. É, ali era no quintal, você dá uma olhada. Legal. Já. Pra gente fazer ali a. Porque ali também no deck ficou muito vista assim. Se eu tô vendo o banheiro ali, tem que ter um aparador de deck, né? Assim, porque a porta fica muito aberta pra... Tá. Pra aqui. Pro outro quarto ali, é, né? É aqui, né, no caso. Então aqui a intenção é realmente ter esse deck, né? Porque... Desse deck aqui, pra poder tirar essa visão assim do banheiro, né? Ah, tá. Para o pessoal de lá se alguém tiver, se as crianças correm muito por aqui em volta e tiver aqui, e a banheira tem que fechar a porta. Fechar a porta. Você, quando for tiver o deck, que tiver um parapeito. Aí já não vai passar. Dá uma privacidade, né? É. Nessa. E outra, porque aqui também a gente não tem muito o que fazer com isso, né? Tá ali a fossa permifiltro. Uhum. É, essa área ficou, né? Sem ficou uso um pouco, né? Ficou uma sem, sem muito uso aqui, com bastante espaço e com a vista bonita. Então acho que caberia mesmo um deck aqui, pra gente usar com uma rede e usufruir mais, né? Beleza. Tanto que essa passagem seria pra isso, vai ser pra isso, é pra isso, né? Gente, então muito obrigado. Era isso que eu sempre quis mostrar da casa de vocês. Eu ia pedir um abraço, mas vocês já deram. Ah, então, eu agradeço. Eu acho que Deus nos permitiu muito mais do que merecemos. Porque e tudo que o biscuit faz é com a mão, né? De a mão do biscuit é assim. Cheio dos calos, né? O que a mão faz, né? É uma arte. Desde pequenas coisas a grandes coisas. E... Legal. Vocês estão de parabéns, isso, gente. E seus trabalhos. Beleza. Tá liberado, biscoito.